Olá meninos e meninas Boys and Girls, sejam todos muito bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje vamos aprender a animar ono, o Manipulador de Fogo. Hoje vamos usar uma ferramenta chamada grease Pencil. Ela foi inicialmente concebida para fazer anotações em cima de animações 3D. Eu quero exatamente usar a capacidade tridimensional do Blender para animar o nosso personagem. Eu vou utilizar com técnicas diferentes... A animação 2D feita de forma convencional como em todos os outros programas que você já conhece como Tumbum ou mesmo o Photoshop, mas eu vou usar a capacidade tridimensional com câmeras 3D e também animação em espaço tridimensional que vai dar uma bossa maravilhosa. Esse personagem ele não existe, estou inventando aqui somente para esse vídeo, então eu não tenho um model sheet. Por isso vou criando à medida que for inventando, inclusive as partes do corpo. O recipício tem alguns módulos, dentre eles desenho, como você está vendo eu fazer aqui agora, e movimentação, como se fosse um objeto. Nessa parte de movimentação eu quero utilizar a profundidade da nossa cena para a câmera se afastar do personagem, tendo como o primeiro impacto os olhos e ela vai para o eixo de profundidade. Eu vou pegar uma cor aqui diferente e vou desenhar o que seria o sparkle, o fogo que vai sair dos olhos do personagem. É como se ele tivesse um fogo interno e a partir desse fogo interno vamos manipular essa pirotecnia. A gente começa a fazendo de uma forma diferente porque no Blender você tem o traço normal, você tem um lápis normal e você tem um lápis com. Preenchimento. Isso mesmo, um lápis com preenchimento automático. Sim, automático, cara. É um salvador de vida e vamos usar muito nesse tutorial. Outra coisa que vamos usar muito agora é o conhecimento do tutorial anterior, que foi o do Desafio do Fogo. Se por acaso você não viu, faz sentido você dar uma olhada, eu vou deixar o link aqui na descrição. E a partir de agora, é... vou começar a animar o corpo também. Eu vou apagar o que está. Já posto no, no frame de steel, porque afinal de contas já foi aproveitado um bom tempo para você ver o fogo, ver ele começando a surgir. E agora é, vem a parte de manipular, né? E para isso vamos fazer uma pose. Vou, vou utilizar as técnicas que usamos também no anime, onde você preserva parte do corpo parada e você vai manipulando é, outras partes. No caso, ele não tem cabelo, mas se fosse um personagem com cabelo, seria um cabelo. É, se tivesse uma roupa flamulando, seria a roupa. No caso dele, o um movimento vai ser do braço, aproveitando esse tempo que está se afastando já para ir meio que dizendo para a audiência que alguma coisa vai acontecer. Ele está se armando, ele está fazendo aquela pose de ataque. Então, é uma forma de você reaproveitar o seu desenho em alguns pedaços, enquanto você utiliza mais animação quadro a quadro em outras partes. E isso vai te dando uma flexibilidade de produção também. E o maior desafio quando você tem uma produção, mesmo quando você tem uma equipe grande, é volume de trabalho, volume de animação, volume de quadros animados. Então, se você pode escolher em algum momento utilizar de artifícios e esse é um grande artifício porque teremos animação do fogo, teremos animação do braço, então já são elementos suficientes para enganar os olhos de que a cena tem animação. Você não precisa fazer uma animação contorcendo o corpo. Se você quiser, você pode fazer também, mas como produtor de animação, é muito importante você entender quais são essas batalhas. Onde você quer fazer o que a gente chama de money shot, ou seja, a parte do dinheiro gasto mesmo. E onde você pode literalmente dar algumas coisas que são menos caras para a audiência. E ainda assim ser um entretenimento bom. E tão importante quanto é você entender quando você tem que mudar essa pose. E vai ser o caso que vamos fazer agora. Vou apagar aqui o corpo e vamos produzir coisas novas, para poder literalmente ter essa enganação de olho, né? Uma hora você dá um pouquinho daqui e a audiência entende que você está animado, da outra hora você dá um pouquinho de outro pa da outra parte do corpo e ela entende que isso está tá acontecendo. A ideia é você estar o tempo todo enganando os olhos da audiência, não no mau sentido, mas no, no sentido de que você não precisa ter tudo se movendo na tela ao mesmo tempo, você tem que ter pontos focais. E essa história de ponto focal também te ajuda em produzir coisas que sejam mais rápidas e ao mesmo tempo sejam um entretenimento guiado. Onde eu, por exemplo, quero que a pessoa acompanhe o tronco do personagem. Então eu não tenho que ficar toda hora trocando o pé, fazendo uma baita pirotecnia no pé, coreografando o pé pra caramba. Eu quero que ela acompanhe o tronco, a cabeça e o tronco, onde está saindo o fluxo do fogo e para onde está indo. E à medida que esse foco vai sendo mudado, e aí eu vou trocar também o foco na animação. Para, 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 para! Já deixou o like? Larga esse like aí, rapaz, que aí você já vai dizendo para o algoritmo que você curte esse tipo de conteúdo, e ele vai te recomendar cada vez mais. Já é? E se você curtiu o canal, já se inscreve que tem mais vídeo por aí. Vamos voltar pro vídeo. A tecnologia que eu vou usar aqui, que eu estou usando na verdade, é a mesma tecnologia que está sendo empregada no Tumbum e no Clip Studio Paint na versão vetorial. Eu estou usando linhas que parecem que eu estou desenhando com lápis, mas na verdade são linhas vetoriais que simulam, ou seja, encapsulam uma imagem. Isso você pode utilizar para fazer como se fosse uma textura de pincel, uma textura de lápis, uma textura de caneta, uma textura de nanquim. Tudo isso pode ser emulado com esse tipo de tecnologia. Isso que nos dá a possibilidade de manipular essas linhas sem perder a qualidade, aumentar, diminuir, comprimir sem perder qualidade. Vamos pegar aqui no rosto do personagem e vamos manipular um pouquinho mais para simular a descida do rosto, como se estivesse descendo o rosto, um paralaxinho do rosto, e aqui também nos braços. Por acaso eu estou fazendo isso nesse rascunho da animação, mas você pode utilizar isso para você fazer a arte final, o que vai te dar uma flexibilidade enorme. Eu vou fazer essa técnica da arte final no vídeo exclusivo para o Value Academy. Value Academy. Se você por acaso está vendo isso no YouTube, faz total sentido assinar a plataforma e ver também a versão estendida, que tem mais que o dobro né, do tempo dessa aula aqui. E lá eu vou mostrar como fazer isso, inclusive reaproveitar alguns movimentos, algumas posições e manipular objetos com outro módulo que tem no próprio Greasy Pencil, que é o módulo de escultura. Deixa eu dar uma manipuladinha aqui agora na câmera. Eu quero que ele se afaste um pouquinho mais agora que eu tenho a visão toda do personagem. E vou trabalhar um cadinho o timing também. Né? Deixa eu pegar um que keyframezinho aqui, dar um, uma mexida. Ver o que fica melhor um pouquinho para cá, um pouquinho mais rápido. Ele vai sair aqui agora, dar uma tremidinha quando ele mexe. Um pá! E vamos voltar aqui agora para dar uma desenhada. Vai começar a explodir no chão. O impacto do, do soco dele vai fazer com que existem algumas explosões. E é a parte que eu literalmente mais gosto, porque eu vou usar do Blender em toda a sua magistralidade que é o espaço tridimensional. Eu quero desenhar em espaço tridimensional. Eu quero usar esse ponto que é uma coisa meio que exclusiva do Blender, que eu posso dar para ele uma cola de que lugar do espaço 3D eu quero desenhar é um dos módulos que tem de, de desenho você pode manipular para desenhar nesse centro você pode desenhar numa superfície você pode desenhar na planície do canvas ou seja da tela e nossa e muito mais cada vídeo eu vou trazer para vocês um, uma particularidade do Blender porque assim são muitas possibilidades isso facilita demais, demais na produção. Quando você tem várias opções, você literalmente pode escolher qual é a melhor técnica para abordar essa aproximação da sua cena. Para esse vídeo, eu achei importante trazer para vocês a versão antiga do Blender, que é a versão 2.79. Agora o Blender já está na versão 4.2, já tem mudança de estilo, inclusive, de toda a arquitetura e canvas, só que muita gente me diz que não tem um computador que aguente a modernidade que o Blender agora virou. Então, para vocês que não estão ainda na, na condição de trocar o seu computador para poder usar o Blender, testar o Grease Pencil, vai lá no site do Blender, blender.org, é de graça, não vai pelo aplicativo, que o aplicativo em geral cobra vocês, Assim como fazem com Crita, que muita gente vê o meu vídeo do Crita, que é de graça para animação, bitmap, e depois manda um texto dizendo: Não, você fala que era de graça, mas na verdade eles estão cobrando um dinheiro. É porque a pessoa foi por um site de terceiros ou foi para o aplicativo, e no aplicativo cobra. No site original de fábrica, não. É de graça, bonitinho. Então, você vai no blender.org, desce na lista de quais são as versões que o Blender tem. E ele tem todas as versões, inclusive, listadas, assim, tem as experimentais e tem as que já foram lançadas anteriormente, e vai na 2.79. A 2.79 ele te deixa trabalhar com um computador com um OpenGL antigo, inclusive, por durante muito tempo. Tinha um computador de 10 anos atrás eu usava ele de boa para fazer videoclipe, para fazer teste, para fazer um monte de coisa legal. E aí você vai lá, baixa essa versão 2.79. E pode testar. Se por acaso você tiver um OpenGL acima de 3, você já pode começar a pegar a 2.80 que já mudou tudo. É uma outra parada e pô tem abre novas possibilidades, inclusive de produção. Faz sentido você testar caso você tenha essa possibilidade. Se não tiver de boa, baixa a 2.79 e você vai conseguir fazer o que eu estou fazendo aqui na tela. O que já é muito bacana. Agora eu vou criar mais uma camada aqui. Porque eu vou explodir a sua cabeça. <laughs> eu vou abrir aqui do ladinho mais uma tela e eu vou colocar na visão de cima. E eu vou marcar por alto o caminho que eu quero, porque eu quero com essa explosão que ele venha craquilhando o chão em zigue-zague. É aquela coisinha clássica, né? Ele explode aqui e vai craquilhando o chão até chegar na câmera. Ou seja, a câmera vai se afastando do personagem. Mas a explosão vai ao mesmo tempo chegando na sua cara, dando uma dramaticidade maior na nossa cena. Cara, isso você não faz ideia de como eu fico feliz em poder fazer isso integrando num programa só animação 2D, câmera 3D, que antigamente a gente fazia isso, jogava no After, que tem uma câmera 2,5 e a gente tentava simular essa tridimensionalidade que é muito difícil de fazer, mas era o que tinha, né? Hoje eu fico muito feliz que eu não preciso mais sofrer, eu tenho tudo o que eu preciso num lugar só. Vamos fechar aqui a janela, vamos ver como é que fica o nosso rascunho, o nosso raff da animação. O Rono, el manipulador del fuego. Bota aqui nos comentários o que você achou e baixe o Blender 2.79. E é isso aí, meninos e meninas boys and girls. Se você curtiu o vídeo, já larga aquele like gostoso. E se você gostou desse, tem a versão estendida lá na minha plataforma Value Academy. Você quer ser animador? Lá é o lugar. Se você quer tutoriais, lá é o lugar. E já é? Nos vemos na próxima. Peace!